aqueles que estão nos ouvindo. Esse é o segundo live que eu faço e eu tenho o prazer de estar aqui do lado de um grande companheiro, meu parceiro de shows, de apresentações, que é o Fernando César. E preste atenção no que eu vou falar sobre ele. Esse rapaz é um moleque novo. Ele tem tudo para ser um dos melhores pianistas do mundo. Nos próximos lives eu vou fazer ele tocar algumas coisas e eu vou tentar acompanhar no contrabaixo, instrumento que eu não toco há muitos anos, e eu estou quebrando a minha cara para tocar um pouquinho para vocês. Mas de qualquer forma, Fernando César, meu companheiro maravilhoso. João Bosco, Bala com Bala. Thank you.
compositor Churchill fez uma música que serviu de trilha musical para uma das peças mais bonitas que Disney fez, chamada Someday My Prince Will Come. Vocês vão entender por que eu toquei essa musiquinha. Parabéns para você. Em 1964 foi gravado uma das músicas de um dos LPs na época, que hoje virou CD, que foi o lançamento de um trio chamado Sambalanço Trio.
Esse trio foi formado por mim, César Camargo Mariano, pianista, super conhecido hoje no mundo inteiro, e o Ayrton Moreira, também um baterista, percussionista também conhecidíssimo no mundo inteiro. E nós demos uma música, uma das faixas, colocamos uma música chamada Sambinha. Falar um pouco mais do que eu quase não falei do primeiro live que eu fiz com o Fernando, foi há uns dias, acho que foi o dia de 22 que passou. Eu vou
Deixa eu explicar para vocês. Eu estou fazendo hoje, dia 25 de setembro, eu estou fazendo meus 83 anos de idade. Praticamente 75 anos dedicado realmente à música. Porque eu comecei muito cedo, com 8 anos de idade, eu já comecei fazendo um show. Eu fui convidado por um grupo de músicos para fazer um show num lugar chamado Parque Xangai, lá em São Paulo, ficar no Parque Segundo, Dom Pedro II. Comecei a ganhar cachê naquela época. Depois desses várias semanas que eu toquei nesse lugar, eu comecei a tocar em circo Piolim, em vários outros lugares, pequenos locais, sempre ganhando um dinheiro. Então eu compreendo o seguinte. Então, eu comecei a ganhar dinheiro tocando gaita, tocando música. Eu me considero, então, como uma pessoa que começou a carreira musical realmente como um profissional desde os meus 8 anos de idade. O presente que eu vou dar para vocês é o seguinte. Eu estive em vários lugares no mundo, inclusive aqui no Brasil, e ouvi várias pessoas dissertando e falando sobre a importância do instrumento musical. Então eu vou colocar algumas palavras de alguns ou de algum junto com as minhas para explicar uma coisa para vocês. Qual a importância, eu vou ler isso para vocês, qual a importância de se aprender um instrumento musical? Você sabe? Vamos lá. Ao aprender um instrumento musical, você consegue movimentar dois lados do seu cérebro. Um instrumento musical é uma das raras coisas que coloca o lado esquerdo e direito em funcionamento, porque usa a matemática, a emoção, intuição e o raciocínio. A pessoa que toca um instrumento reconhecidamente demora mais na desenvoltura do Alzheimer e da demência senil, pois ativa áreas novas no cérebro. Você não precisa vir a ser um músico profissional. Aprender não é necessariamente para que seja esse tipo de musicista. É sim para manter o seu cérebro funcionando. Quanto mais interesse você tiver, mais interessante será o resultado final. A música sempre será um calmante natural. Vai e muito te ajudar a extravasar as emoções e te dar um enorme prazer. E se ouvindo tocar, você faz seu corpo liberar endorfina, substância química ligada à sensação de bem-estar, e faz muito bem à sua memória. Além disso tudo, tem uma coisa também muito importante, é que você se tornará o alvo das atenções ao tocar aquela melodia em reuniões de amigos, e isso fará um incrível bem-estar ao seu próprio ego. Pode escrever. Vamos lá. João Bosco escreveu uma música fantástica, que eu acho maravilhosa, chamada Incompatibilidade de Gênesis. De novo, vou tentar tocar contrabaixo. Thank you.
Thank you.
Deixa eu dar uma colocação aqui para vocês da seguinte forma. Assim que passar o coronavírus, espero que passe logo. Eu chamo de pandemônio. Realmente é muito triste, uma tristeza muito grande. Inclusive, fazendo até um apelo para vocês, não no meu caso, eu ainda tenho uma forma de poder subsistir. Mas tem muito músico, aqueles músicos que dependem de tocar na noite, em boate, para ganhar lá os seus 120, 150, às vezes muito dificilmente 200 reais de cachê. Ele leva esse dinheiro para casa, ele não toca todos os dias, ele vai juntando dinheiro para pagar o aluguel, pagar a comida, educação dos filhos, roupa, o próprio instrumento, um baixista, um violonista, um guitarrista, tem que comprar suas cordas, está que sempre ter o seu aparelho de som para levar para esses lugares. E hoje, eles não têm esse lugar para tocar. São poucos os lugares que estão fazendo alguma coisa. Fernando César, pelo menos, é um cara sortudo. Ele toca toda sexta, sábado e domingo. Toda sexta, sexta e sábado, ele toca no Clube de Pinheiros. Ele faz uma apresentação das 6h30 até umas 8 horas, tocando piano solo, tem um piano de cauda lá bonitinho para ele. Quer dizer, ele tem sorte de estar tocando no local e ganhando um cachê. Agora, muitos músicos não têm condição, as casas não estão dando essa oportunidade deles tocarem. Por exemplo, o meu caso, gaitista, o caso de um saxofonista, de um trompetista, um flautista, clarinetista, esses jamais vão poder tocar enquanto tiver o coronavírus. Por quê? Eles são obrigados a tocar sem máscara. Agora, gente, donos de casas, donos de boates, donos de restaurantes, o pianista, o guitarrista, o baixista, o baterista, esses sim podem tocar, porque eles vão tocar de máscara. Tá? Ficam afastados do público e vocês têm música ao vivo e estão ajudando esse pessoal que está realmente à míngua. Muitos deles vendendo os seus instrumentos, os seus aparelhos de som. E quando voltar o final dessa loucura, eles vão ter instrumento e nem aparelho de som para poder tocar. Olha que loucura. Bom, o seguinte, os próximos shows, assim, tomara Deus que termine logo, pelo menos até março, assim que vai a coisa. Os próximos shows que eu vou fazer, um é chamado de A Bela e a Fera. É comigo e a Larissa Cavalcante, mais um trio, piano, baixo, bateria, talvez uma percussão também. A Bela e a Fera vai ser assim: a Bela, logicamente, não sou eu, é a Larissa, que é muito bonita. E a Fera é eu, porque todo mundo me chama de Fera tocando. Bom, não sei. Então é isso aí: A Bela e a Fera. Depois tem um show. Esses não vou dizer o que é, mas isso vai
acontecer no Brasil inteiro. Eu estou denominando esse show com o show dos cinco. É uma surpresa, não posso dizer o que vai acontecer. Tem um outro show que eu tenho já programado com uma pianista, um contrabaixista e um baterista, chamado Clássicos em Bossa Nova, onde eu e o trio vamos interpretar músicas dos grandes gênios da música, Beethoven, Bach, Chopin, em ritmo de Bossa Nova. Vai ser muito legal. Outro que eu vou fazer é o Terceto, que é um trio com Gabriel Deodato e o Daí Marcelo. Esse é um trio que nós temos. O Gabriel Deodato é um excelente violonista, ele toca sete cordas, e o Daí Marcelo toca entre bateria e as percussões. Vamos voltar lá para trás. Samba Lança o Trio, eu, César Camargo, Mariana e Ayrton Moreira, nós chegamos a gravar três LPs na época. Estourou os LPs, ele foi remasterizado e foi relançado no Japão. No Japão ele vendeu uma quantidade muito grande, na qual eu estou até hoje tentando arrecadar o que nós temos direito do royalty, dessa. A coisa não tá muito barata, não está bem caro, viu? Mas a gente vai conseguir, sim. Já está sendo feita alguma coisa pela atual esposa do César Camargo Moreno, a Flávia, que mora nos Estados Unidos. Ela já está se movimentando para tentar ver se a gente recebe isso. Não é só o Japão. Tem mais ou menos quase 30 países que relançaram os discos do Samba Lança o Trio. Então tem muito dinheiro aí nas coisas. Não sei se eu vou conseguir receber. Alguém vai. Ou meus filhos, ou meus netos, ou meus bisnetos. Alguém tem que receber. Bom, muito tempo atrás nós montamos o Jongo Trio, que era um conjunto que foi montado para bailes. Ele foi uma nova edição, né? Antigamente era o Cido Bianchi, o Toninho Pinheiro, Calça Justa, né? E o Sabá de contrabaixo. Eu repiz Jongo Trio numa nova edição com o Cido Bianchi, Turquinho, Rezara Juté e eu, né? E nós fizemos um grupo para bailes e chegamos a ir tocar na Europa. Fizemos uma grande temporada na Espanha e depois viajamos com um saxofonista francês chamado Guy Lafite. Esse é o importante. Oscar Peterson, eu tive a grande oportunidade nos anos 70, 63 mais ou menos, de ser convidado pelo pianista canadense Oscar Peterson para tocar com ele durante 45 dias uma temporada no Canadá e Estados Unidos. Eu encontrei ele tocando em São Paulo, fazendo um show com o bassista Sam Jones e o Ed Typen de bateria. E depois eu saí à noite, fui dar uma paquerada nas boates e tal, e cheguei a entrar numa casa onde estava o Oscar Peterson com a esposa. Meu Deus! Quem tocava lá era o Johnny Alf, um baixista que realmente não consigo lembrar o nome, e o William Caran de bateria. Eu sei que o Johnny começou a tocar uma música, o Oscar Peterson sentou no piano, continuou tocando a quatro mãos. Nisso, o Johnny Alf levanta, deixa o Oscar Pinto tocando o restante daquela música. Quando ele termina a música, ele olha para o baixista e diz: "Do you know, insensatez?" Ele falou: "Insensatez." O Johnny Alf falou para ele: "Puxa, mas não tem isso, não tem a partitura aí." "Não, o Kleber está aí, pede para ele, ele toca essa música." Aí eu toquei o Insensatez com ele, tipo 1:30 da manhã. 5:30 da manhã nós terminamos de tocar, uma atrás da outra. Ele dizia assim: "What a music is anyone, qualquer uma. What a kiss, anyone, qualquer tom." Entende? E tocamos todo um monte de músicas com ele. Foi quando eu recebi o convite e o contrato para ir e fui tocar com ele. Tive prazer de fazer isso. Vamos lá. Tem uma música que eu toco, eu vou fazer uma confusão aqui para poder tocar essa música, porque eu toco com 5 gaitas na mão, que é complicado a coisa. Deixa eu montar o meu esquema aqui.
Espera um pouquinho só. É rápido. Rápido e rasteiro. É, essa música chama-se Máquina de Blues. Ela foi gravada pelo gaitista Toots Thielemann. Essa música é minha. Ele gravou essa música com o nome de My Blue Machine, que é Minhas Máquinas de Blues. Ele usou duas gaitas. Eu, como sou um cara guloso, eu uso cinco. A música é mais ou menos assim, ó. No ritmo aqui, ó. Tá, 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 tá. Aí vem a mágica agora. Vai batendo em casa. Normalmente eu faço isso com o público, em shows. Então todo o pessoal bate palma, fazendo o ritmo, montando o ritmo para mim. E não tem isso, né? Um, dois, um, dois, um, dois. Gente, eu vou falar mais um pouquinho. Como eu tenho uma hora e vinte para fazer essa apresentação, algumas coisas eu vou falar. Vou falar agora sobre o meu curso. Aliás, os meus cursos. Eu tenho vários cursos. Eu tenho o curso dessa gaita,
dessa gaitinha aqui, que é a diatônica, a mais conhecida como blues. E esse curso vai em pendrive hoje para vocês. Antigamente ele ia por meio de 2 CDs gravados, um monte de papel, hoje não. Você recebe o pendrive, coloca no computador, vai sair as minhas explicações, playback, eu tocando as músicas por escrito e tudo no conforme com vocês. O blues, esse blues, porque a gente sabe que ele é proveniente da África, e ele existe mais ou menos há 4 mil anos. Isso de acordo com alguns historiadores que levantaram lá para trás, de onde veio isso aí, né? Ele veio de lá e depois era chamado como Blue Devil, que quer dizer o demônio da tristeza, porque realmente a música de blues, ela é triste. E aí veio o blues, as vertentes, o rock, country music, o blues clássico, soul, blues, entre outros. Em 1982, estive 2 vezes em Nashville, nos Estados Unidos, para assistir 2 festivais de música de gaitas diatônicas, né? Então eu conheci lá o Mark Ford, Rod Piazza, o David McKelvey, Charles Musselwhite, William Clark, Sun Boy, Blues Traveler, B. Oscar, Charles McCoy, por exemplo, grande gaitista de músicas de country music, né? Mike Turk, Bad Guy, Howard Leo. Bom, gente, esse curso está à sua disposição. Aqui na frente vocês têm meus endereços, meu telefone, tudo que é necessário, se vocês quiserem, vocês compram e eu remeto tudo para vocês, tá bom? Cromática, é essa gaita aqui, cromática. Eu tenho também um pendrive com 36 músicas básicas, que vocês já vão tocar um monte de coisa, inclusive improviso. Tá? Começa com uma musiquinha simples, chamada de Asa Branca, não sei se você conhece, e lá para o final tem coisas bárbaras, vocês vão estar tocando muito. Ou também, se vocês quiserem, mais 62 aulas, metade com a cromática e metade com a diatônica, a gaita blues. Tá? Eu tive a ocasião de conhecer e de estar em conjunto com alguns gaitistas que eu considero muito famosos. Edu da Gaita foi o que me incentivou a tocar com meus 8 anos de idade. Toots Thielemann, que é um grande amigo, já falecido, me entristeço muito, porque para mim foi o maior gaitista do mundo, tocando música americana, música de jazz. Conheci também o Jean Sebastian, que era um gaitista famoso, foi famoso nos Estados Unidos, tocava músicas clássicas. Larry Adler, um brasileiro que foi para os Estados Unidos, foi mandado embora dos Estados Unidos, foi para a Europa e lá se tornou o Larry Adler. Vamos lá tocar mais um pouco? Eu tenho que me movimentar aqui, que nem louco, já caiu coisa. Tem uma música chamada Blue Bossa. Thank you.
Olha, desculpe as falhas como contrabaixista. Na verdade, eu parei de tocar baixo, né? Em vez de ter continuado, realmente eu parei para ser um gaitista apenas. Então, muito dificilmente eu toco baixo, faz muito tempo que eu não toco. Eu estou até pedindo desculpa para o meu parceiro aqui, dos possíveis erros que eu fiz, mas tudo bem. Eu tentei rever uma coisa que há muito tempo atrás, estou falando dos anos 60, pela PUC do Rio, eu recebi um título de melhor baixista do Brasil. Olha só que coisa. Como contrabaixista, e vou contar uma coisa que é interessante para você saber. Eu nunca estudei música. Eu nunca peguei nada para estudar, para ver música, partitura. Eu não lia, eu não sabia ler, na verdade. Né? A minha estreia como contrabaixista foi muito esquisita. Eu fiz parte de um grupo em Itapeva, uma orquestra que eu tocava gaita, e um dia eu fui tocar, e o band leader chegou para mim e falou: escuta, pega o baixo lá. Eu falei: como pega o baixo? Não, porque o baixista cortou os dedos, o que tocava baixo, cada um fazia uma, tinha uma outra profissão. E tocava no Rio, tocava de noite num clube que tinha lá, clube de leitura da PVS. E esse baixista que tocava, ele era sapateiro, ele cortou os dedos, tirando um negócio de uma sola de sapato, e não pôde tocar.
Eu peguei o contrabaixo e comecei a procurar o que era aquilo. Eu nunca tinha pego um instrumento desse. E foi uma tristeza, né? Eu comecei a procurar notas nessa nota aqui, já lá embaixo, lá para cima. Foi um negócio tão louco, não sabia, não entendia. Não sabia a métrica. Bom, eu gostei do contrabaixo. Ele me fez muito bem pela vibração que eu senti. É uma vibração interessante. Ele fez uma ligação comigo tão grande que quando eu vim de Itapeva, eu fui lá para estudar, fiz um curso de professor primário, né? E na minha vinda, no meu retorno, meu tio era prefeito da cidade. E lá no gabinete dele tinha um contrabaixo encostado num canto. Aí eu falei, tio, e esse baixo, o que está fazendo aí? Ah, tá aí, isso aí era usado há muito tempo atrás, num coreto, hoje já não tem mais, e ninguém toca, e ninguém... E está aí, perdido. Tio, não quer vender esse baixo para mim, não? Será que a prefeitura não venderia? Vou fazer uma reunião com os vereadores, na Câmara, e vou ver o que eles acham. Positivo. Peguei o baixo, paguei. Um cruzeiro. Um cruzeiro, coloquei no trem e vim embora para São Paulo. Aí aqui em São Paulo, eu saí umas duas noites seguintes, depois do meu retorno, eu saí na noite e fui parar numa boate chamada Caprice Bar, que quem era dono era um pianista, que se tornou meu parceiro, inclusive, como donos de vários estúdios. Nós tivemos três estúdios, no Hernani Turini, grande pianista. Aí, conversando com ele, ele falou, poxa, eu estou muito chateado, porque eu tenho um problema grave. Eu falei, qual é o problema? Não, que o contrabaixista que está com outro trio, eram dois trios, eles revezavam e tinham cantores, né? O outro baixista, ele está indo embora e o baixo ele está levando. Só que o Roldão, que é o baixista que toca comigo, não tem instrumento. Eu falei, pô, mas eu tenho um instrumento. Você tem instrumento? Tenho. É, baixo, acústico, baixo, acústico, quatro cordas. Pô, vem para cá, vem tocar. Putz, a vida. Eu fui. Procurando nota. Porque começa a conversa, eu não sabia afinar o baixo. Eu afinava meio tom de diferença. Em vez de sol, eu botava um fá sustenido e assim. Uma loucura, né? Bom, aí eu comecei a tocar com um pianista chamado Humberto Sérgio. Ele era irmão do maestro Totó, um grande maestro da época. E ele tocava muito, muito, era muito bom. E eu errava todo tempo, nota por nota, e cada nota que eu errava, ele gritava, guerra! E assim passou duas rodadas de meia hora, e ele, guerra! Aí no descanso, entre a segunda e a terceira, eu vi, Serginho, vem cá comigo, vamos aqui atrás. Bom, eu praticava halteres na época, eu até competi, fiz competição de levantamento de peso. Hoje o peso está tudo aqui na barriga. Antigamente era aqui, eu tinha 44 de bíceps, 40 de tríceps, era um negócio maluco, era muito forte. Eu catei o Serginho, levantei ele no ar pela gola, pelo paletó, e disse, você não, em vez de falar guerra, você não falar, faz um dó, faz um ré, faz um mi, me ajuda, pô. Você não vai estourar sua cabeça aqui na parede, vai sair todo o seu cérebro. Pelo amor de Deus. Bom, enfim, comecei a estudar o contrabaixo na minha casa. Como eu tinha carro, na época eu era músico rico, meu pai tinha dinheiro, me comprou um carro. Então eu podia trafegar em São Paulo a boate e colocava o baixo todo, final de noite, botava no carro, eu ia para casa e dormia com o baixo do lado, sabe, deitado, escutando discos. Principalmente os discos do Oscar Peters, com quem eu cheguei a tocar nos anos 70. E eu comecei a estudar as coisas e um dia eu estou tocando com o Serginho e ele toca uma música chamada Jura, que é uma coisa. Jura, o baixo, pam, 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 o baixo, pam, pam, o baixo, pam, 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 pam. Quando fiz isso, ele falou, pelo amor de Deus, agora sim, agora deu certo. Três meses depois, eu ganhei como melhor contrabaixista de jazz no festival que tinha das Folhas em São Paulo. Ai, que loucura.
Vamos tocar mais um pouquinho. Vamos deixar para o final, eu faço o meu até logo para vocês. Paulo Wilcox, ele compôs uma música chamada Pro Hermeto. O Hermeto nunca tocou essa música, é gozado, né? Ele fez essa música e entregou para o Tuts Silva, que foi fazer um festival de jazz em São Paulo. Eu estive nesse festival, vi ele tocando essa música Pro Hermeto. Quem toca essa música hoje? Quem tocou foi o Tuts. O único cara que toca essa música sou eu. Pro Hermeto. Vamos lá. Fá. Thank you.
Bom, gente, foi um prazer estar tendo esse tempo, esse espaço de tempo aqui com vocês. Eu vou anunciar o próximo live que eu vou fazer. Vai ser dia 3 de outubro, às 18 horas, aqui no meu canal oficial do Facebook, o fanpage. Gostaria que vocês entrassem e aqueles que quiserem tocar gaita, não esqueçam do... Foi o meu presente para vocês, foi dizer por que o instrumento musical faz bem às pessoas. Esse foi meu presente de aniversário. E, por final, vou fazer assim, quer ver? Boa noite, gente.